Olá, tudo bem? Estou passando por aqui para deixar uma mensagem encorajadora para você. Em Eclesiastes 1, 11, ou 11, 1, melhor dizendo, diz: lance o seu pão sobre as águas, depois de muitos dias o achará. Isso é uma palavra que nos leva, nos condiciona a agir a nossa fé. Às vezes você tem um sonho de gravar o seu CD, às vezes você tem um sonho de fazer a sua produção, mas esse sonho, quantos anos você está apenas com esse sonho no papel? Nenhuma composição no papel ela é gravada. Nenhuma composição apenas no seu livrinho de anotações ela se realiza. Mas como que o sonho se realiza? Você tomando o primeiro passo. O que, que você está fazendo aí parado? Nós estamos aqui preparados para fazer a sua produção com músicos profissionais, pessoas que já estão aí a nível nacional fazendo grandes produções e são nossos parceiros, são músicos às vezes freelancers, são músicos que estão conosco aqui no dia a dia da gravadora, mas nós estamos preparados agora para fazer a melhor produção para você e logo, logo estaremos aí com grandes produções de audiovisual, fazendo aí gravação de eventos, DVDs, fazendo gravação do seu CD, já ao vivo no DVD, também fazendo videoclipes em breve. Então fica o convite para você, realize o seu sonho, tire eles do papel e você vai se alegrar e se surpreender com o que Deus vai fazer na sua vida.